aí, você nos Thank manda you. mais Do uma. it. Makes us harder, better, faster, stronger. Work it. Do it. Oh, oh, oh. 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 O que vai fazer mais tarde? Vou estar ocupada. Que tal amanhã? Ocupado. E depois de amanhã? Ah, tranquilo. Vamos sair agora. Por que eu não tenho ninguém? Olha só. O Sonic tá namorando. Até o Tails tá namorando. Eu sempre achei que eu fosse o bonitão do grupo, mas parece que eu não sou bastante. Oh, e aí, Sonic? Já faz um tempinho, né? Você não tá afim de uma queda de braço? Ai, Sonic, para, por favor, pelo amor de Deus, está doendo. Sonic, para, por favor. Ai, eu desisto, eu desisto. Olha isso! O que foi? Aqui diz casais entram de graça. Sério? Vem comigo! Do it. Oh, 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 work it.